en toda Europa. Además, en la última feria Pastor en Bélgica, presentamos nuestro nuevo I6S Fission a hidrógeno, con más de 1000 kilómetros de autonomía. Y completamos nuestra gama de productos con las más avanzadas innovaciones, tecnologías y autobuses y autocares a gas natural, híbridos y también de biodiesel. El compromiso de Ibiza con Latinoamérica viene desde hace 25 años y es más fuerte que nunca. A todos los colaboradores, clientes, prensa, que nos han acompañado y han confiado en nosotros todos estos últimos años, y sobre todo a todo el equipo de Ibiza Brasil. Es un orgullo para mí liderar un grupo de... Muy bien. Desde la creación de Ibiza Brasil, el mercado en portugués, mejor en portugués, ¿no? Empecé en castellano para mezclar, perdón, brasileiro falando en castellano. Bom, desde a criação da Ibiza Brasil, o mercado latino-americano tem sido para a Ibiza Group, e hoje, mais que nunca, estamos aqui para agradecer o apoio e a confiança que tem sido depositado em nós. Uma nova gama de assentos, butacas, poltronas, um novo sistema de ar-condicionado. Um excelente desempenho aerodinâmico é a chave para essa nova geração de ônibus. Foram modificadas partes da dianteira, traseira e teto do veículo, assim como a curvatura dos para-brisas para oferecer menor resistência ao ar. Ibiza I6S Efficient, o ônibus mais eficiente da história da Ibiza. Colocamos nossa máxima capacidade de inovação e nossa vasta experiência para conseguir uma redução de consumo e emissões superior a 13%. Conseguimos reduzir o coeficiente aerodinâmico em notáveis 30%. Redesenhamos completamente a frente e a traseira para oferecer uma aerodinâmica excepcional. Além disso, o I6S Efficient nasce com os retrovisores com câmeras digitais. Essas câmeras oferecem menor resistência ao ar e maior ângulo de visão em qualquer condição meteorológica. Um dos grandes desafios foi reduzir o peso. Para isso, utilizamos aços de alta resistência e materiais compostos mais leves que substituem os materiais estruturais tradicionais. Graças a todas as inovações, conseguimos aumentar o espaço para os passageiros, melhorando a ergonomia e o conforto das poltronas. Além disso, reduzimos ao mínimo ruídos e vibrações. A área do motorista foi reformulada para proporcionar maior conforto e ergonomia, além de oferecer um campo de visão mais abrangente. Os novos climatizadores exclusivos da Spacode são mais compactos, leves e eficientes, garantindo a constante renovação do ar no interior do veículo, o máximo nível de conforto na experiência de viagem. O I6S Efficient, assim como todos os veículos da Ibiza, é concebido utilizando as mais avançadas tecnologias em design, materiais, componentes e processos de produção. Foi submetido a testes exaustivos, testes reais e simulações virtuais. Extensos estudos aerodinâmicos com simuladores, anemômetros e medidores resultaram em uma resistência do ar extremamente baixa, tornando o veículo uma referência em aerodinâmica. Isto, juntamente com o redesenho de componentes, redução de peso e inovações tecnológicas, conseguiu reduzir significativamente os custos operacionais. O Ibiza I6S Efficient também foi submetido a testes de fadiga e testes de confiabilidade em um dos mais prestigiados institutos de pesquisa aplicada do mundo para garantir sua confiabilidade e qualidade. A segurança dos passageiros é nossa principal prioridade. Todos os modelos da marca Ibiza cumprem com a regulamentação de segurança passiva e contam com os sistemas mais modernos em segurança ativa para garantir a estabilidade e minimizar os riscos em circunstâncias não previstas. Com este novo projeto, conseguimos tantas melhorias que o I6S Efficient se torna o veículo mais sustentável e eficiente da história da Ibiza. O ônibus do futuro para você.
Muito bem. Reclina um pouquinho ele pra gente, que é um pouco mais alto. Reclina um pouco a polvorosa. Agora para garantir sua confiabilidade e qualidade. A segurança dos passageiros é nossa principal prioridade. Todos os modelos da marca Anisa cumprem com a regulamentação aceitável e eficiente da história da Anisa. Deita bastante. Bonito carro, hein? Olha.
Oi.